pessoal, hoje nós vamos fazer uma capa para um caderninho desse. Esse caderninho é pequenininho, não é dos grandes, ele é de 21 por 15. Então nós vamos fazer uma capa para ele e vou usar EVA com tecido. Eu não vou dar a medida do meu EVA porque você pode fazer para sua Bíblia ou para um livro maior ou um caderno maior. Então, para esse caderninho eu vou usar esse EVA. É só pegar o caderno, abrir e deixar uma sobra de cada lado, porque ele vai virar e vai depois para fazer o acabamento assim e enfiar a capa lá dentro, tá? Então vamos começar. Aqui eu tenho cola branca. E a gente vai passar cola branca no EVA e colocar no tecido. Passa bem pouquinho, não encharca. Passa até na metade, aí eu venho com o meu tecido, coloco ele aqui, ele tem que sobrar um pouquinho nas laterais. Simples, mas não é escolar. Ficou assim, agora eu vou botar um forrinho aqui em cima e como eu não tinha um tecido só, eu costurei e emendei e também cortei todas as laterais com a tesoura de picotar. Agora é só colar. Deixa secar. Agora nós vamos pegar um papelão, um círculo. Eu aqui fiz com esse, mas você pode medir com qualquer coisa e corta. Agora que já está recortado, esse meu aqui ficou no diâmetro de 10, quem quiser fazer igual. E agora nós pegamos um feltro e riscamos para depois cortar o feltro. Assim.
E aqui cortamos um pouquinho maior.